capaz de especificar-se um novo paradigma na forma como se comunica com os adeptos e com os sócios e também ter uma influência positiva no futebol português. E foi isso que mobilizou. Até isso estás trovado, não é? Nada contra tudo aquilo. Agora, sabes que eu troco mensagens com a tua Cristina? Tu tens Ora. uma Cristina que é a tua Ora. vida também. Eu não tenho nada a ver com isso. Fora! Não, mas no dia em que apresentaste o último Fora com isso. jornal, ela manda-me uma mensagem e diz quase que é difícil para mim de aceitar que é a última vez que ele está ali. Fora com isso. Mais vezes, como eu, mas aquela era a Mas aqui mais vezes. para reparar a vontade. quando quiser. Mas saber que era o último, como é que se entra para aquele estúdio? Isso